Fala galera, vocês estão a fim de ganhar skin de graça? Soma Case está com uma novidade para vocês, são 3 códigos para você utilizar e o que vier vai ser seu. Caso não tenha o item que você ganhou, você pode trocar no market deles por outra. Eles têm diversas caixas no site para abrir também. E se você quiser retirar seu ganho em dinheiro, você pode transferir por Payeer, PayPal ou até BTC. Link na descrição. Pra você ser um codezera, falta muito, Cacerato? O que você acha? Falta muito. Falta, né? É o que eu achei também. É God. Mais um aí. Ai! Ai! Pegou um de costas, no bom sentido. Ih, tá ali, cadê? Cadê o meu? Crachá. Crachá, pra lá, pra cá. Errei. Ué. Tô muito rápido. Quê? Ué! Esse varado aqui não existe. Mais uma coincidência, tá ligado? Quanto mais coincidência eu colocar na parada... Ai, meu Deus do céu. Ainda não vamos aderir. Não vamos aderir ao Witch Hunt, pessoal. Calma, muita calma nessa hora. Pela jungle, mas o KMZ tinha essa info, né? Conseguiu ali na mira, no crosshair, espotá-lo. Leaf vem abrindo o bombe de galil mesmo. O Leaf vai pra cima, não. Foi até certo ponto. Tá esperando realmente o jogador estar ali. Gente, depois dá uma clipadinha essa da Galil aqui do janelão. Trying to catch one and he does. Flame has gone down and now just Perfecto and Simple. He needs a multi kill. First found. Twist aggressing. They have to double peek. He's getting his shot. He's hitting another one. Simple. No, Simple. That's unbelievable. What in his name? Number one in. Stop the plant with a jump shot. That would be quite something. He's hearing them. You can actually shoot through this, but it won't do any damage. Nearly 5 seconds left. He's close enough. Is he going to try a jump? 3 seconds. 2 seconds. Oh my god. Oh, he's no! Got to be kidding. See the pistol coming through. Nork to defend, ooh. And he nails the first shot. Oh. Second, maybe the third, get right. Trying to find some form here. Rez will be with Nork here. Looks like the bomb's down. And can get right, even get close to him? He's going to give it a good shot. Nork's found another one. Anybody no, else? No, he's no, going no. For the ace. He gets five. O Zori hoje tá muito quente. Fallen vai achar essa eliminação. Leva também o Zori. Ele pode trocar sua WP, ele vai deixando uma HE aqui na parte de baixo. O clique não acontece, Fallen! Ele leva mais um jogador impressionante! O clique agora, vem com tudo, Ruri! O Ruri não, não tá, ele tá, não fudir, tá. Parou e Fallen! Olha, e aí, 5x5, round armado agora da Fúria. O Vini acabou vendo que dava pra ele comprar o colete. Que isso? Guardou ainda. Mano, 4x2, sabe o que ele pensou? Ele falou, velho, não vou usar agora não, tá ligado? Não vou usar agora não. Porra, tá 4x2, o round tá ganho. Por que usar agora? O Yuri fez certinho, velho. Quer saber? O pezinho vai funcionar, não vai funcionar? Se funcionar é God, se não funcionar já sabem que vão falar. Funcionou, pronto. Aí, toma você. Você também aí, ó. Olha de onde eu tô. Surprise, motherfucker. Tá aí, ó. 3 kills pro Yuri, o pezinho funciona. Pra quem estava na dúvida, olha aí, velho. Calma aí. Tem um Xuxa já, tá? Calma aí, meu volume tá muito alto aqui. Calma aí. Toma. Boa, boa. Ai, saiu. 1x2, NJ. Calma. Muito alto esse cara. É você e eles, NJ. É você e eles, NJ. Tá querendo na faca, NJ. Vem, não deixa, NJ. É você e eles. Caralho!
What have you run for, right? Yeah. Nice. E o Fear fica por ali no caixão. Parece que essa HE foi o suficiente pro round não correr nenhum tipo de risco, né? O Fer vai só dando tapzinho de... Ih, velho, eu não vi nada, velho, não vi nada. Em caso de ratão policial, eu não tenho osso, velho. Fúria 8, nave 7, já voltamos pro segundo... Ah, que isso não é tiro, pá. Eu fico maluco, meu, que sucesso. Como é que isso não é tiro, meu? Apetece me dar um... Fica mais uma vez, pelo cara, vem pelo buraco, ele encurtava a distância, foi pescando o Fallen Road, dispara agora do escuro, já sabe a posição dele do Roger, vem pro plant da C4, Fallenzão, 1x1 agora pra resolver, vem a bang do Roger, Fallen escapa dela, vem, e vai buscar o abate, é do Brasil, é do Bibi... Meu, como assim? Ah, toma. O Xepa foi. 2x4. Vai atirar, velho. Tentando aqui mandar os caras da Envy pra casa o quanto antes, pra botar eles em segurança. Olha o Michu encontrado. O Michu leva o Fer agora e o KNG fica dentro do bombe chamando os companheiros. Meio... Eliminado também, KN, né? Só o Kainer acaba caindo. O Meyer faz 3 abates. Incrível, argentino. Vem, Meyer. Busca o quarto. Leva o Ace. É tudo dele. Que isso, velho? Que isso? Você viu isso, truta? Dá um pé. Ah, não. Nossa senhora! Glocado! Glocado! Peguei. Ah, tem mais bomba. Corre! Oh, my God! Que isso? Dá outro! Cadê? Meu Deus! Para! Um lado, o Taco vai vir pelo outro ângulo. Round muito complicado. Man, chama atenção ali com uma bandezinha. Agora vai tentando criar o espaço pro Taco sair. A Smoke vai dissipar a qualquer instante. Man, vai sair pra enfrentar o Draft. Se entregou agora no posicionamento. O Taquinho já viu o Ultimatic. Sabe da posição dos dois jogadores agora. O Taco passou direto. Não quis matar o Debs. Ele quer matar primeiro o Ultimatic. Mas caiu, Man, nesse meio tempo. O Taco resolve agora os dois abates. Tem a esperança, tem a chance do round. 1x2, passa voando. Olha só, linda movimentação aqui do jogador, mas aí, opa, escapou do pulo no som agora, vai ter outro pelo L, já encontrou, já pescou, vamos Taco, é um por um, já passou, já plantou agora o XRM e o Taco pode levar esse 1x4. Impressionante a movimentação do Taquinho no clutch. Já leva 3 jogadores no round agora, é só mais um, ele vai abrindo, ele sabe onde tá! Ele viu o bracinho, ó. Tá vendo? O Simple, ele é muito ligeiro. Ele foi bracinho, bracinho, bracinho. Bracinho, bracinho, bracinho. Humilhou o primeiro. O segundo também. Vai operar. Nossa, mano. Porra, para com isso aí, rapaziada. Para com isso. Agora o Vini tá morto, ó. Ah, meu Deus do céu, Fúria. Perdemos, velho. Ó. Muito obrigado aí, ó. Down below, down below, oh, oh, oh. Down below, down below, down below. Muito obrigado aqui aos nossos. Yeah, yeah, yeah. I never took the safe hold. Came from the bottom, I had to make out. I was trapping in the box, I had to break out. Hurt my soul when the pads kicked down the vacant house. Black truck on the corner, they had a stake out. Seeing a dope boy pulling over wife out. Down below, down below. É essa ou não? É isso aí. Galera, todo mundo manda um clap clap no chat pro Fallen aí, mano. Não é o fim do mundo, né? Não é a última chance ainda, mas vamos tentar ganhar para já garantir a classificação na final decisiva. O Fallenzão pega aqui o braço do Roger, leva o Pedro, dois avançados ali pela ligação. E agora... O Fallen is back! Pensa. Questão de timing, hein? Será que o Leaf vai entrar olhando pra ele?
Não. O Xepa consegue levar o TRK, Leaf mata o Taquinho. Citação.